Isso, quem não está com o computador tem os microfones aqui, que esse mero serviçal, essa pessoa desconhecida aqui vai entregar. Esse lacaio aqui. O lacaio. E daí a gente pode ir fazendo essa brincadeira, que é a brincadeira mais legal, de ir mudando o rumo do barco conforme o negócio vai acontecendo. Então, se estiver muito ruim, vocês avisam, a gente escolhe outro caminho. Pode ser? Tá faltando 2 minutos aí, o Gabriel não chegou ainda, mas a gente pode... O Gabriel tá almoçando, mas se vocês quiserem a gente começar o debate, depois ele se junta à mesa, não vejo problemas nenhum. O Ednei mandou um e-mail pra gente, falando que no evento passado, 94% dos painéis começaram em tempo. Então ele colocou uma pressão na gente, né? À 1 da tarde a gente já tava aqui, quase todo mundo. Então vamos começar a tempo. Funcionou. Agora. Esse ano acho que vai cair o índice, mas está em 90% aproximadamente ainda. Ainda está bem saudável. Ainda. Oh, mas a gente, você tem que computar o um índice negativo também. A gente está começando 2 minutos antes. É verdade. Aliviar os outros que começaram 2 minutos depois, aquela coisa. Tá. Então tá, já, pessoal, eu vou parar de atrapalhar aqui. Vou deixar o Juliano, que já está aí super à vontade aí, com o microfone na mesa, iniciar esse debate, iniciar esse bate-papo. Como ele já falou, vocês podem mandar aí pela tag Cblog. Quem estiver por aqui, eu tenho uma pessoa com microfone para vocês poderem fazer pergunta. Então vai ser um bate-papo, um debate aqui. Fica à vontade, Juliano, o palco é seu. Você comanda essa bagunça agora. Obrigadão. Então, definir aqui, primeira coisa, o tema, né? Eu fui estudante de história e ainda assim a palavra globalização me incomoda. O Fujita estava agora perguntando para mim, o que é globalização? É uma palavra meio carregada, né, de múltiplos significados. Então, a gente queria esclarecer para vocês que a nossa intenção aqui é trabalhar com um aspecto muito simples desse tema, que é a comparação, né? Então, vocês estão aqui provavelmente porque vocês blogam ou se interessam pela questão dos blogs. E quando a gente faz um... Ah, chegou o Gabriel aqui. Então, é comum que quando a gente trata de alguma coisa, né, no caso, por exemplo, a questão do blog, a gente acha que blogar é tudo igual, né? Então, você acha que conflito ou tensão entre jornalistas e blogueiros acontece no mundo inteiro do mesmo jeito? Questão de monetização de blog acontece da mesma forma? Até aspectos práticos que o Francesco estava falando aqui, ou seja... Como que você linka, como que você formata a página, como é que você usa imagem. Parece que todo mundo faz do mesmo jeito, né? Me lembro, só para dar um exemplo, quando eu trabalhei há 12 anos na Star Media, a gente fazia chat com convidados, né? E a gente tinha uma rotina para a moderação desses chats, que era assim, a gente não só publicava as perguntas que as pessoas iam responder, a gente ia publicando as perguntas que chegavam, aquilo dali deixava a sala mais animada, e daí quando a pessoa, o convidado respondia, ele respondia alguma coisa que tinha a ver com a pergunta lá em cima, mas ainda assim, você deu um sentido de movimentação dentro da sala. Daí eu mudei de empresa, fui trabalhar numa outra empresa, na AOL, e lá a maneira que isso funcionava era completamente diferente. Então, você publicava uma pergunta... E daí demorava 10 minutos, porque o cara ficava lá do outro lado respondendo, daí vinha uma resposta. Né? Isso pra, só para mostrar, e foi um momento em que eu me surpreendi. Você fala, pô, mas não é em todo lugar, não é da mesma forma, né? Então, o que a gente está procurando fazer aqui, e esses convidados têm envolvimento com o tema para tocar esse assunto, é ver o que, quais são as semelhanças e quais são as diferenças entre os diversos tipos de experiência relacionados a blogar aqui e fora do país. Então, eu vou passar o microfone aqui para a gente, em 2 minutos, só para vocês saberem quem são essas pessoas e de que perspectiva elas vão estar falando. E daí a gente já começa lançando uma pergunta inicial e vocês fiquem à vontade para interferir, tá bom? Então, da direita para cá, você quer começar aí, Adriano? Vamos fazer curto para a gente... Boa tarde, obrigado Ednei, obrigado Juliano pelo convite, muito bacana estar aqui com vocês, obrigado a vocês por terem vindo.
Em 2 minutos eu me apresento, então, rapidamente. Meu nome é Adriano Silva, eu sou o publisher da Spice Media, que é a empresa que publica e que é responsável pelo Gizmodo ou Gizmodo no Brasil. Eu sou um jornalista, eu trabalhei 10 anos na Editora Abril, passei por Exame, passei pela direção de redação da Super Interessante, fui diretor do Núcleo Jovem da Editora Abril. Depois de encerrado o meu ciclo na mídia impressa, eu fui para a TV Globo, fui chefe de redação do Fantástico no Rio de Janeiro, aprendi a fazer um pouco de televisão. Foi a minha passagem pela mídia eletrônica e desde 2008 eu caí na mídia digital. Então, talvez em menos de 1 minuto seja essa a minha apresentação. Hoje, mas a gente levanta e sai, viu? Pelo amor de Deus. Aí, hoje então eu estou aí aprendendo com vocês como é que a gente sobrevive e produz conteúdo na internet. Vai, Fábio. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Fábio Cipriani. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado também, Ednei. Obrigado, Juliano, também pela moderação aí. Eu escrevi um livro sobre uso de blogs nas empresas em 2006. Estou escrevendo meu segundo agora, no momento, sobre estratégia em mídias sociais, sempre voltado para executivos de empresa. E eu sou consultor de estratégia de cliente e mercado na Deloitte. Trabalho há 7 anos na Deloitte, já morei na Itália, já morei na Holanda recentemente, voltei o ano passado, morei 2 anos e foi lá que eu comecei a trazer a proximidade do meu interesse pessoal em redes sociais para dentro da consultoria. Foi lá que eu consegui começar a montar um pouquinho de estratégia, de como as empresas deveriam encarar isso daí. Então, é um pouquinho desse aprendizado que eu estou trazendo hoje aí também para compartilhar com vocês. Obrigado. Francisco. Bom dia, eu me chamo Francesco, falo portunhão ou porto-italiano, se vocês quiserem. Espero que vocês me entendam bem. Bom, eu cheguei no mundo dos blogs faz 1 ano e meio, de um lado um pouco estranho, porque entrei numa empresa que se chama Weblogs, que foi fundada por um amigo em Madrid, que tem uma rede de blogs em espanhol. Antes tinha toda uma história mais de corporate, de consultoria, etc. A Weblogs tem 40 blogs em língua espanhola e lançamos nesses últimos meses 2 primeiros blogs aqui no Brasil e esperamos lançar muitos mais. Bom, eu também falo portunhão. Você é Gabriel, né? Eu sou Gabriel Stefan, né? Gabriel Stefan, que eu sou editor de Firewire Brasil, que é uma versão local do Firewire, que é um dos blogs mais conhecidos, mais visitados em espanhol de tecnologia em espanhol. E eu também sou jornalista, então, eu sou mais jovem, eu acho, porque meu currículo é bem menor, né? Eu trabalhei em vários jornais e coisas mais tradicionais no Chile, até que o ano passado, o Juan Francisco Dias, que é um dos chefes do Firewire, ele me falou, você não é brasileiro? Eu sou. Você fala português? Alguma coisa. Eu sou capixaba, né, mas eu não falo muito português, não. Mas dá pra comunicar com o Mantino, que está lá. Mantino, alguns caras que ainda estão almoçando, do mesmo jeito que eu. Então, a gente começou no Firewire Brasil a fins do 2008 e a gente só fazia a tradução do site original. Mas depois a gente percebeu que não era isso que eu estava procurando e mudou o modelo de negócio. Então é por isso que eu estou aqui, para dar uma força para o projeto, né, e para ver o que o povo brasileiro quer. É isso, eu sou jornalista. Então, legal. Eu vou propor aqui uma pergunta original, uma pergunta que eu acho que vai animar vocês a fazerem as perguntas na sequência. Eu queria saber de vocês aqui, na mesa, o que funciona no Brasil e não funciona fora, e o que funciona fora e não funciona no Brasil, né? Qual, em termos de blog, o que vocês tentaram trazer e não funcionou, e o que vocês tentaram levar e não funcionou, ou vice-versa? Pode ser? Quer começar, Francisco? Bom,
eu tenho experiência direta porque lançamos aqui no Brasil o motorpassion.com.br, que é a cópia, assim, o gemela de Motorpassion na Espanha. Então eu trabalhei tanto com os editores na Espanha quanto com os editores blogueiros aqui no Brasil. E a gente monta blogs coletivos, junta blogueiros, editores especializados num tema e forma esse grupo e começa a publicar conteúdo de uma forma regular. Bom, quais são as principais diferenças? Eu encontrei a blogosfera brasileira muito fragmentada. Fragmentada no sentido que os blogs e os blogueiros se linkam muito pouco entre eles. A blogosfera espanhola é muito mais compacta. Os blogueiros se ajudam, se linkam, fazem grupo de uma forma muito mais agressiva. O que, obviamente, é um ganha-ganha para todo mundo. Aqui no Brasil, trabalhando com os editores dos blogs que a gente tem que insistir para dizer, linka para um blog que fala da mesma coisa de você, que você gosta. A gente tem que insistir com os editores, linkar para outros blogs de carros, outros blogs de moda, porque de alguma forma os blogueiros brasileiros são um pouco tímidos em fazer, em se juntar com outros blogueiros, em se juntar do ponto de vista de conteúdo, não do ponto de vista social. Do ponto de vista de linkar conteúdo e de trazer tráfego de um blog para outro. E acho que essa é a principal diferença que eu observei. Pelo resto, trabalhar com brasileiros é parecido a trabalhar com espanhóis. Os espanhóis são um pouco mais secos, os brasileiros são mais simpáticos. Então eu prefiro trabalhar com brasileiros, mas acho que é bem parecido. Bom, uma das coisas que você falava, Juliano, é que o blog brasileiro não quer falar de um outro blog que seja concorrência, né? Vocês estão escutando bem? Escutam bem ou não? É isso aí, né? Desculpa. Bom, então, a gente no Firewire tenta falar sempre, pegou a informação do Digital Drops. Deixa eu dar uma sugestão, quem não está ouvindo bem, minha sugestão vem um pouquinho mais aqui para a direita, porque essa caixa é direcionada para cá, o ruído vem justamente aqui do lado esquerdo. Essas quem tiver ouvido bem aqui do lado esquerdo, vem um pouco mais para a direita. É que eu falo na frente da caixa, no microfone. Vem aqui um pouco mais para a direita ou fica próximo da caixa, que está no fundo, aqui na frente, que vocês vão ouvir melhor. Então, ó, tem bastante lugar aqui na frente. Quem não está escutando bem, se quiser chegar mais, vai ficar mais fácil. Pode ser? Então, desculpa, Gabriel. Manda ver. Não, tudo bem. Bom, então, no Firewire, tentamos sempre dar crédito ao blog que achou a informação antes do que a gente. E isso acontece, eu acho, muito nos Estados Unidos. E os jornais e os sites grandes sempre dão crédito, por exemplo, o Gizmodo, o Engadget, sempre fazem um link cruzado, né? Então, se você acessa muito um site, vai acabar conhecendo os outros, e vice-versa, né? Então, isso que você falava, que eu acho que na Espanha se dá muito, mas nos outros países de América Latina e no Brasil também não acontece. E uma outra coisa é que, por exemplo, lá no Firewire.com, que é a versão em espanhol, o negócio dos gadgets tem muito sucesso, faz muito sucesso porque não é tão caro quanto no Brasil. No Brasil, o imposto de você começa a falar de um computador que custa, sei lá, $2,000, ninguém vai poder comprar, porque são R$4,000 e é caro demais. Então, aqui no Brasil, a gente tentou fazer uma coisa mais, um modelo mais com imposto de coisas gratuitas, mais baratas do que a gente faz no Firewire.com, que fala, por exemplo, muito da Apple. Eu acho que a Apple aqui é uma marca quase de elite, né? Que é muito caro, mas lá faz muito sucesso. Quer falar aí, Adriano? Bom, eu acho que a gente precisa talvez gritar um pouco aqui para vocês ouvirem. Na verdade, está acontecendo um show de rock ali, eu vi eles montando. E a gente vai ter que ganhar essa competição deles, hein? Não sei se falando nesse tom aqui fica muito alto ou vocês conseguem ouvir melhor, né? Então vamos lá. Eu acho, qualquer coisa vocês fazem um backing vocal aí,
E vamos que vamos, é a nossa banda contra a dos caras ali, hein? Eu acho o seguinte, eu acho que o Brasil ali, me parece que na blogosfera brasileira a gente tem algumas características que são de ponta, ou seja, que estão muito alinhadas com o que está acontecendo no resto do mundo. E eu acho que tem um grande desafio para os blogs, pelo menos esse é o meu ponto de vista, que é de profissionalização. Se vocês estão interessados em ouvir da gente uma perspectiva empresarial, uma perspectiva de business, de ganhar dinheiro, de sobreviver fazendo isso, eu passaria a dar esse relato a vocês. Eu acho que nosso desafio aqui é profissionalizar. Mas é um desafio que eu vejo acontecendo basicamente em todos os países. E a profissionalização, a meu ver, ela passa pela transformação de iniciativas pessoais, de blogs individuais, em veículos. Veículos que sejam respeitados, veículos que façam bom conteúdo, veículos que pautem, inclusive, a imprensa e a mídia tradicional. Acho que esse é o caminho da profissionalização dos blogs, de gerar uma indústria ao redor desse negócio no qual nós estamos metidos. Nós sempre teremos, e a blogosfera ela nasceu dessa forma, nós sempre teremos essa pulverização, a meu ver, pela facilidade que o meio de produção ali oferece. Qualquer um, em 2 minutos, pode ter um blog. Então, nós vamos sempre ter um volume muito grande na blogosfera. O que eu vejo como fenômeno acontecendo é que alguns, e isso já é uma massa crítica, é um amadurecimento que existe, alguns blogs começam a ser realmente mais frequentes, mais estimulantes, mais incisivos do que outros. E você vê, inclusive, eu não quero me estender muito agora, mas assim, existem alguns cases que eu trouxe aqui para falar para vocês, que não são brasileiros, mas que são cases de jornalistas que estão deixando a grande imprensa, estão deixando alguns dos melhores jornais, alguns dos melhores revistas do mundo, para produzirem blogs, que não são diários pessoais, que são veículos que se destinam a gerar informação relevante, informação crível, informação que influencia, inclusive os veículos tradicionais dos quais eles saíram. Né? Então, passo aqui a palavra para o Fábio, que eu acho que não falta falar ainda, mas depois, se vocês quiserem, a gente volta nesse assunto. Eu penso que esse é o desafio e esse é o caminho. Eu quero tirar o foco um pouquinho dessa questão do blog como ferramenta de jornalismo, de comunicação, e mais para o lado do blog como ferramenta de diálogo. O que na realidade acontece lá fora, que eu vejo, e aí eu falando mais do mundo empresarial, que é onde eu tenho um pouco mais de conhecimento, é que no Brasil a adoção do blog como ferramenta de comunicação corporativa, ela começou muito mais como uma iniciativa que veio de fora, ou seja, aquela multinacional que já tinha um blog lá fora e chegou para a empresa no Brasil e falou, olha, aí no Brasil vocês vão começar a fazer também. Existem empresas brasileiras que também começaram a fazer isso, independentemente de ser multinacional ou não, empresas nacionais. Mas o que a gente vê mais no Brasil, pelo menos o que eu sinto, é que as empresas aqui vão muito mais para o lado de agências, de contratação de jornalistas, etc., o que eu não acho errado, e menos no sentido de ter alguém dentro da empresa preocupado em capturar esse relacionamento que acontece no blog e utilizar esse conhecimento para melhorar os demais processos da empresa, de relacionamento com o cliente, de marketing, de suporte ao cliente, né? De vendas, né? Então, aqui nas empresas, eu vejo que falta essa ponte ainda entre a agência que está fazendo o trabalho para aquela empresa e os processos internos da empresa. Existem, lógico, a gente já sabe, gerentes de comunidade, alguns cargos sendo criados na empresa, mas aqui no Brasil isso é muito no começo. Lá fora, depois eu posso até mais para frente citar um exemplo de duas empresas, uma Brasil e uma holandesa, que as duas são multinacionais, e que isso, na verdade, acontece lá fora, acontece na Holanda e não acontece aqui. E essa empresa holandesa aqui no Brasil também não tem nada, né? Na Holanda tem. Então, eu acho que essa questão top-down, multinacional, empurrando a coisa para baixo no Brasil,
acabou que gerando uma situação meio complicada, porque as empresas ainda não estavam com uma maturidade suficiente para conseguir iniciar esse tipo de diálogo com os consumidores. Isso é um desafio a qualquer pessoa com déficit de atenção, né? Puta que pariu. Caramba, eu tenho um déficit de atenção incrível, altíssimo, eu não estou conseguindo, né? Pedir aí aos nossos amigos, vamos fazer aquilo que a gente não deveria fazer, é falar mais alto ainda, né? Vai levar os outros. Eu queria convidar o pessoal aqui da mesa para se voltar a um tema específico, além de gritar, se voltar a um tema específico, que é a questão da monetização, né? Acho que isso está na raiz de uma boa parte dos problemas das oportunidades, visto de uma outra perspectiva, né? Para as pessoas que gostam, se envolvem tanto com a ferramenta, a ponto de quererem se dedicar particularmente a isso, né? Podemos voltar daqui para lá e fazer o caminho oposto, Festa Francesco, pode ser? Bom, a questão da monetização, né, como é chamada, basicamente a questão da sobrevivência na internet, é uma questão que eu já enfrentei em outras mídias também. Você, sendo responsável por uma revista na Editora Abril, você enfrenta exatamente o mesmo desafio. Se essa revista não se monetiza, ela fecha. Se você, numa televisão, numa emissora de televisão, de TV aberta, se você não monetiza um determinado programa, esse programa sai da grade. Ou seja, esse problema, a meu ver, ele não é específico do meio digital e ele não é novo. Trata-se simplesmente de você conseguir fechar uma equação a partir de um produto baseado em conteúdo. E esta equação, ela tem algumas variáveis que são constantes, na verdade. Como é que você faz dinheiro na indústria da mídia, independente do meio? Primeiro, você tem que ter audiência. E audiência, você só constrói com bom conteúdo. Sem entrar no mérito do tipo de conteúdo, se ele é mais voltado ao entretenimento, se ele é mais voltado ao conteúdo acadêmico ou ao conteúdo jornalístico, a base da equação é sempre a mesma. Você oferece um bom conteúdo, o melhor possível, você gera audiência e você vende essa audiência. Então, a boa notícia e a má notícia que eu trago para vocês é que o problema que vocês eventualmente enfrentam no blog de vocês é o mesmo que a TV Globo e que a Editora Abril e que a TV Record e que a Time Inc. americana enfrentam há 40, 50, 60 anos. O segredo é, de novo, gerar bom conteúdo, produzir e reter audiência e vender de maneira inteligente e eficiente essa audiência. Qualquer pessoa que conseguir transformar essa frase muito simples numa realidade, e aí é que está a dificuldade do jogo, vai sobreviver muito bem. Porque, felizmente, essa é uma outra boa notícia que eu trago, o caminho, e vocês sabem disso, é inexoravelmente no sentido das mídias tradicionais para a internet. Nós hoje temos um problema de escala e de tamanho, mas nós temos uma grande vantagem. O mundo está caminhando na nossa direção. Quando nós olhamos para frente, nós olhamos o futuro com esperança. Ao contrário das mídias tradicionais, pelas quais eu já passei, que vivem os seus problemas olhando para o futuro com desesperança em relação aos seus modelos de negócios tradicionais, aos seus paradigmas. Portanto, esta equação, trabalhem em cima dela com seriedade, com entusiasmo e com esperança, porque esse é o caminho, e aí qualquer um que tiver essa entrega e esse delivery bem feito vai conseguir realmente sobreviver e sobreviver muito bem. Vocês vão ver que eu, toda vez que eu for falar, eu vou falar de empresas, tá? Porque esse é meu mundo. Mais perto. Eu vou falar sempre de empresas, porque esse é mais meu mundo, né? Como eu estava dizendo. A monetização, ela vem somente de um lugar. Do market, do budget, da grana de marketing que as empresas possuem para investir em anúncios na mídia interativa, na mídia social. Tá? Então, o que a gente tem aqui hoje no Brasil? Os executivos de marketing das empresas ainda não têm uma visão de retorno das mídias sociais. E aí eu falo de blog, falo de qualquer outra.
Obviamente que, como eu disse, o blog, como ferramenta de relacionamento, você ter conteúdo, que é o tema exatamente que o Adriano colocou aqui, é você construir o seu capital social. E ter capital social te traz um valor de, seja que você é um hub, um formador de opinião, ou uma pessoa que chama atenção dentro dessa mídia nova, né? Dessa mídia social. Então, o grande problema da monetização, na verdade, hoje aqui no Brasil, são das empresas. A maioria das empresas brasileiras não investem uma quantidade maior da sua receita em mídias interativas e em mídias sociais. Eles investem basicamente na mídia tradicional, que é TV, rádio, que ainda no Brasil tem um maior alcance, né? Isso vai mudar, obviamente, à medida que a internet se populariza agora com esses planos de popularização da internet para trazer mais a classe C para dentro. A audiência vai aumentar e, consequentemente, o valor disso vai ser visto pelas empresas, né? Então, só para citar dois exemplos, eu lembro de cabeça, mais ou menos, a campanha da Avon, Avon, que faz cosméticos no Facebook, eles estão lançando uma loja virtual para uma das marcas da Avon, e eles estão investindo $50 milhões em mídia interativa, tá? Em mídia social também, mídia interativa barra social. E a BMW, em 2008, fez uma campanha que foi muito famosa no Facebook, para cada um fazer o seu modelo do carro e mandar para os amigos, e eles gastaram de $20 a $25 milhões nessa campanha. Então, esse é o dinheiro que está faltando das empresas brasileiras para valorizar ainda mais a monetização. E se você faz um trabalho de conteúdo que constrói o teu capital social, é uma questão de tempo para que as empresas comecem a te abordar e comecem a pedir para que você blogue pela empresa e assim por diante. Só para as pessoas que chegaram, grande tema é globalização e blogs, mas a gente está num recorte bem específico, que é comparando o que funciona aqui e não funciona em outros lugares e vice-versa. Então, a abordagem menos teórica e bem prática, né? Então, Gabriel, você quer? Bom, a publicidade nos blogs... Na publicidade nos blogs é um assunto bem particular, né? Porque, por exemplo, se um blog tem um monte de publicidade por todo lado, é como se uma programação da Globo tivesse só propaganda e não tivesse nada do programa. É como se tivesse mais propaganda do que conteúdo, né? Então, afinal, as pessoas vão acabar fugindo, né? Porque o cara não é que me queira entregar notícias de tecnologia ou conteúdo de uma certa área, senão o que ele quer é só me vender coisas. Então, eu acho que aí o principal desafio não é obter dinheiro dos blogs, é como lograr um equilíbrio, né? Que o blog seja focado, né? O centro seja a notícia e o conteúdo principalmente. E do lado tem uma parte secundária, tem a grana para o bolso viver, né? Mas no Chile e no Brasil vocês conseguem dinheiro do mesmo jeito, é o mesmo modelo? É o mesmo modelo. O principal é o respeito ao leitor. Por exemplo, a gente tem post, tem publicidade entre o post no primeiro e no segundo. Uma coisa pequena, uma faixa bem pequena. E publicidade tem do lado. E uma outra coisa que é bem bacana, que são os posts que falam de alguma campanha, mas é bom para o leitor, porque quase sempre tem um brinde, né? É um concurso para alguma coisa, para um iPod, para algum jogo, ou para alguma coisa. Então, a maioria dos nossos posts, ou 99% dos posts, ou do conteúdo que está na parte principal do site, é só notícia. Não é que tenha publicidade entre meio, que você não sabe se faz um clique aqui e leva para um sítio de publicidade ou marketing, não. É quase toda notícia. Esse é um dos focos do nosso site. Eu acho que a gente quer conservar o mesmo negócio aqui no Brasil, né? Acho que o Adriano, o Fábio, o Gabriel já falaram muitas coisas. Vou resumir, o primeiro passo para monetizar é conteúdo. O conteúdo gera tráfego. E com muito tráfego e muitos usuários únicos, você pode vender espaço publicitário com qualidade. No nosso caso, na Espanha, a gente tem um modelo de venda de espaço publicitário premium,
Ou seja, Google AdSense só ajuda um pouquinho, nunca vendemos espaço publicitário para a campanha CPA, evitamos completamente as campanhas CPA, click per action, click CPC, e o nosso objetivo é vender espaço publicitário para marcas. Então, por exemplo, no Motor Passion, nosso objetivo é vender espaço publicitário para Honda, para Fiat, para Renault, etc. Para chegar lá, a gente viu que a massa crítica mínima para convencer uma marca a colocar a sua publicidade nos nossos blogs é 500 mil de usuários únicos por mês. Ou seja, é uma massa crítica muito pesada, que você leva 2-3 anos de um blog com conteúdo muito bom, de um veículo, como falou Adriano, com conteúdo muito bom, para chegar lá. Até não tendo essa massa crítica, não tem como vender publicidade premium e não tem como sustentar um veículo com boa qualidade. Mas o objetivo é isso, na Espanha conseguimos, temos 10 blogs com mais de 500 mil de usuários únicos e nesses blogs vendemos muito bem publicidade premium. Então a gente conseguiu monetizar de forma sustentável um veículo mídia em formato blogs para marcas muito conhecidas. Quem que é o Maurício Conte? Maurício está perguntando ali, gente, se as similaridades culturais dos países latinos, sul da Europa e América Latina podem trazer sinergias para a globalização dos blogs. De lá para cá? Se existe potencial da gente fazer coisas conjuntamente, é isso? Juntando os países de tradição, principalmente ibérica, né? Espanha, Portugal e América Latina. É o caso de vocês, por exemplo, né? O nosso caso é distinto, né? Porque a gente não saiu do primeiro mundo para vir para o Brasil. A gente vem mais do sul. A gente vem do Chile, né? Eu acho que o Paraguai é o único blog que vem do Chile para o mundo. A maioria vem do mundo para a Sul-América. Bom, então, no nosso caso, o negócio é fazer alianças com outros sites, mas o nosso ponto mais importante é contratar pessoas de distintos países. E desse jeito você pode ter conteúdo local da Espanha, da Argentina, de México, da Colômbia, no mesmo site. Então não é falando um site só de tecnologia de Espanha ou só de tecnologia da Colômbia. A gente sabe que a tecnologia é mais ou menos universal, mais ou menos, né? Tem muitos matizes, né? Mas mais ou menos universal. Então o que a gente faz é pegar caras de, bom, no firewire.com, é pegar caras de distintos países para fazer uma coisa mais global. Mas a gente também tem um monte de amigos e a gente faz campanhas em conjunto, que é muito importante para falar, ó, a blogosfera não acaba em Gadgets Modern em inglês, né? A blogosfera começa aqui. Você não tem por que saber inglês para ficar bem informado de tecnologia. Esse é o nosso principal foco e eu acho que a gente está cumprindo, porque às vezes a gente publica um vídeo de um cara falando só em inglês e o cara fala, ah, por que em inglês? Eu só falo espanhol, é por isso que eu acesso ao seu site. Porque eu falo espanhol, eu falo português e não falo inglês. Então, dá um tempero bem, bem local para o site, é muito importante para a gente. Entendeu? Então, por isso, quando a gente começou e só traduzia post de espanhol ao português, a gente não tinha muito retorno, porque eram só temas gringos, como dizem aqui no Brasil, né? Então, se a gente botava um vídeo do que estava acontecendo no México, para o brasileiro tanto faz. Mas, por exemplo, ontem a gente publicou um vídeo, bom, o Fabiano, que está aí de camisa verde, publicou um... Ah, levanta a mão, Fabiano. Ele publicou um vídeo de uma menina que deu pau num cara no Street Fighter, numa tela gigante. Então esse conteúdo é local, né? Isso que a gente procura. Tem um monte de sites, de alianças com outros sites de outros países, mas sempre mantendo uma base local. É difícil conseguir, é muito difícil. Mas, como falava o Francesco, com os 2 anos dá para... Para conseguir, e é muito bom ter uma identidade própria. A pergunta é o que a gente pode trazer desde fora para o Brasil.
A pergunta é, como que a gente pode tirar proveito das nossas identidades mais ou menos comuns para utilizar a vantagem desse grande bloco cultural que é a Latino-Europa-América? Tá. Bom, primeiro uma premissa que eu queria fazer, pode ser que é banal, mas o Brasil e São Paulo não tem nada que não tenha Madrid. Aqui tem dinheiro, tem cabeças, tem capacitações. Então, em princípio, aqui dá para fazer tudo o que se faz na Espanha, na Itália, na Inglaterra. Ou seja, acho que vocês não têm que ter nenhum sentimento de inferioridade ou se esconder, porque às vezes tenho que falar que o brasileiro se esconde atrás de um sentimento de inferioridade. Não, aqui dá para fazer exatamente o mesmo que foi feito em Madrid, por exemplo. E, feita essa premissa, as sinergias que tem entre uma operação de blogs em Madrid e uma operação de blogs no Brasil são limitadas, porque o conteúdo tem que ser brasileiro, escrito por brasileiro, para a audiência brasileira. Com certeza a gente adapta alguns 30, 40% dos posts são adaptações de posts já publicados na Espanha em castelhano. O fato que o castelhano seja uma língua muito fácil para os portugueses, para os brasileiros, ajuda, mas é uma sinergia muito limitada. As sinergias que sim temos são sinergias tecnológicas, de plataforma. A gente tem uma plataforma de produção de conteúdo que não é o WordPress, é o Lightpress, que só a gente agora desenvolve. Essa é uma sinergia muito forte, porque podemos chegar com uma plataforma já testada, com volumes de 60 milhões de páginas vistas por ano. E a outra sinergia é, voltamos ao tema da profissionalização, ou seja, a gente pode levar para cá uma metodologia, uma profissionalização que levou anos para ser desenvolvida na Espanha e que a gente tem pronta para ser usada aqui também. Vou falar que o meu vai ser bem curto. O Francesco falou exatamente, me deu o gancho exatamente para aquilo que eu queria falar. A barreira para que se consiga fazer nesse bloco latino alguma coisa conjunta é a língua, é o idioma. Se você não fala, não adianta, você não vai conseguir fazer nada. E para você romper esse idioma, só tem uma coisa que te ajuda, dinheiro. Então, organizações como as deles, né, no caso da Weblogs, SL e tudo, é uma organização, tem fins lucrativos, e isso faz com que ele possa ter uma plataforma que seja internacional. Então, se não tiver dinheiro, não sai, porque tem um limite da língua. Então, tem que ter alguém quebrando essa barreira da língua, e é o dinheiro, pagando alguém para traduzir ou fazendo alguma coisa. Só isso que eu queria falar. É interessante essa questão, ela me faz refletir um pouco sobre a especificidade do mercado brasileiro. É um dado que acho que todo mundo conhece, a internet no Brasil, ela responde por 50% da internet da América Latina, incluindo o México. Ou seja, se você somar tudo, em termos de audiência, do México até a Argentina, Chile, você tem um espelho disso no Brasil. O Brasil corresponde mais ou menos a 50, 55% desse bloco inteiro. Apesar disso, e apesar do brasileiro não ser um povo xenófobo, até porque todos nós aqui, se olharmos, nós dificilmente conseguiríamos dizer esse é um padrão de brasileiro ou aquele é um padrão de brasileiro. Né? Nós temos, graças a Deus, o país é um verdadeiro melting pot, coisa que os Estados Unidos dizem que são e não são. Que lá as tintas não se misturam. Aqui as nossas tintas são todas misturadas. Apesar disso, que é uma vantagem, e que nos difere, por exemplo, dos argentinos, que são muito refratários àquilo que não é argentino. Então, eu não vejo nós, aqui brasileiros, com dificuldade de consumir qualquer tipo de conteúdo que não seja nacional, seja ele de onde for, se ele for bom, se ele nos conquistar, se ele nos seduzir, a gente está dentro. Nós somos despolitizados nesse sentido, né? E eu vejo isso como uma vantagem positiva quando a gente fala em globalização, internacionalização e tal. Apesar disso, o conteúdo local é muito importante. A minha experiência no Gizmodo, veja, eu estava trazendo ao Brasil, em 2008,
simplesmente a Bíblia dos Geeks. Eu estava fazendo a versão em português do site mais influente do mundo em termos de tecnologia, inovação, tendência, web. E nós, evidentemente, começamos traduzindo os melhores posts que nós identificávamos no Gizmo do US. Quando nós começamos a produzir o nosso conteúdo nacional, os nossos posts da Redação Brasil têm muito mais leitura, em média, do que a leitura dos posts americanos, mesmo sendo posts que são gerados, por exemplo, direto lá da conferência onde o Steve Jobs apresenta o tablet da Apple. Quando a gente faz o conteúdo com cor brasileira, ele tende a ser mais bem lido. Então, eu acho que é uma contradição interessante. O que eu quis dizer com isso? Eu acho que o brasileiro não tem nenhum preconceito em relação ao que vem de fora, até porque todos nós aqui viemos de alguma maneira de fora. O brasileiro tem esse background, ele é muito aberto, não é xenófobo, mas existe já uma massa crítica, uma realidade, um volume, uma estatura no mercado brasileiro que faz com que a demanda seja muito por um conteúdo adequado às demandas específicas de quem está aqui no Brasil. De novo, repito, uma nota que nós publiquemos no Gizmodo, que fale de uma realidade da HTC trazendo o Android no Brasil, ela tem muito mais leitura do que uma entrevista com o presidente da HTC falando do Android, feita pelo editor-chefe do Gizmodo americano. E esse é um ponto muito interessante que a gente precisa levar em consideração. Queria expandir um pouco essa questão. Chegaram algumas perguntas aqui pelo Twitter, mas essas perguntas nos levam a uma discussão que a gente já tem, né? Sobre conteúdo em geral, sobre monetização em geral. Eu gostaria de oferecer para a gente aqui o que é diferente dentro da nossa proposta, que é ficar nessa comparação, né? O que funciona lá, o que funciona aqui e por que essas diferenças. Então, seguindo nessa toada, eu queria perguntar para o pessoal aqui da mesa, uma conversa que a gente já teve por e-mail aqui, é uma coisa que me incomoda um pouco, né? Por que que brasileiros e portugueses, tendo a linguagem em comum, não têm a integração? Isso se vê, por exemplo, no espaço, no âmbito da Wikipédia, né? As pessoas que levam a Wikipédia aí adiante, algumas já me comentaram dessa tensão que existe entre portugueses e brasileiros. O Francesco estava me dizendo aqui que ele não vê esse mesmo problema entre Espanha e países hispano-americanos. Ou seja, que existe muito mais trânsito de conteúdo, de ideias, entre esses países. Pedir para o pessoal começar aí, não, começando agora com o Adriano, para refletirem um pouco sobre isso. É engraçado, né? E a tua pergunta, acho que ela encaixa bem com o que a gente estava falando agora, anteriormente. Vocês estão conseguindo me ouvir aí atrás? Tá claro? Eu mesmo não estou me ouvindo, por isso que eu estou perguntando. O brasileiro é um bicho muito engraçado, porque a gente sempre teve de costas para a América Latina, pela questão da língua, principalmente. Nós não reconhecemos uma irmandade regional. A gente está muito distante de todos os países da América Latina. Historicamente é assim. E acho que essa redescoberta, essa reconexão ainda está para acontecer. De outro lado, nós temos a Europa, que tem uma cultura totalmente distante da nossa. Tem um oceano, que é um oceano não só físico, mas metafórico também, entre nós. Os sistemas são todos diferentes. A gente não compreende bem o velho continente. Tem uma série, apesar da nossa admiração e do nosso reconhecimento como países que nos deram nossos avós, nossos tataravós, há uma distância muito grande em relação ao dia a dia. E o que sobra para o brasileiro, historicamente, é olhar para os Estados Unidos. O brasileiro, ele se sente muito mais próximo de Miami, de Orlando, de Nova York, de Los Angeles, de São Francisco, para alguns. Eu falo com tranquilidade porque eu sou gaúcho. Sou gaúcho, mas não pratico, tá? A gente olha para essa realidade, para esse povo, com muito mais cumplicidade do que propriamente para os próprios portugueses. A
adicione-se a isso o fato de que Portugal é um país com 10 milhões de habitantes. O Rio Grande do Sul tem 8 milhões de habitantes. Então a gente precisa também entender que tudo isso contribui para esse distanciamento. Eu não sei da resposta, professor, eu só estou tentando montar aqui um diagnóstico, né? uma avaliação de por que que nós temos essa postura um tanto isolada em relação... os geeks brasileiros, eles estão muito mais ligados em Akihabara, em Tóquio, do que propriamente nos seus pares de língua em Portugal, por exemplo, só para dar um último exemplo em relação a isso. Fazer só um comentário curioso, assim, que acho que muitos de vocês já fizeram. É curioso que no Brasil a gente celebra duas datas, né? O descobrimento da América e o descobrimento do Brasil, como se fossem coisas diferentes, né? Pô, será que Cabral não descobriu o continente inteiro, né? Será que o Brasil é um continente à parte que foi descoberto depois, né? Foi um italiano. Na Espanha acham que foi Colón, era espanhol, mas não era, era italiano. Eu acho que o Adriano fez uma colocação muito precisa quando ele falou dessa questão cultural, né? A questão cultural, ela é de fato, junto com a língua, talvez, uma das coisas que nos diferencia um dos outros, né? E eu costumo falar que o brasileiro é o povo mais individualista que existe no mundo, né? A gente é super egocêntrico, a gente é super centrado em si mesmo, e a ideia do individualismo em si, e essa, na verdade, para mim é uma pergunta: será que a gente é mais individualista que os demais? Né? Porque da individualidade que vem enraizada a nossa cultura, aquilo que a gente aprendeu, aquilo que formou a gente como cidadão, o que nos aproxima são interesses semelhantes, né? A proximidade vem por interesses comuns daquela cultura. Então a colocação da cultura é muito precisa nesse sentido, né? E a expressão dessa individualidade das pessoas expressa a cultura. Então eu acho assim, tirando a parte a questão da língua, se aqui no Brasil a gente fala português e em Portugal a gente fala português, a gente de repente não se relaciona com eles estritamente pela cultura, mas eu não acho que é só isso. Eu acho que o interesse individual pode sim aproximar as culturas. E eu falo isso por um exemplo pessoal. Eu tenho dois blogs e eu já tive comentários de portugueses no blog. E eu já acompanhei blogs portugueses. E eu já tive leitores do meu livro em Portugal que compraram o livro no Brasil de alguma forma, porque eu não publiquei na Europa, e ele teve acesso e conseguiu acessar. Então, quer dizer, o acesso depende do interesse, na realidade. Então, essa aproximação vai depender do interesse. E a cultura, como é diferente, acaba sendo uma das grandes barreiras aí para essa aproximação. Francesco. Bom, eu não queria ser muito cortante com os portugueses, tenho amigos portugueses, mas Portugal é uma causa perdida, ou seja, por que o Brasil deve tentar comunicar com Portugal? Portugal é um nicho cultural na Europa, é um nicho cultural no mundo. Os portugueses, na média, têm dificuldade de se relacionar, inclusive com os espanhóis, que são do lado. Quando os portugueses decidirão se globalizar, a gente começará a se comunicar melhor com eles. Para mim, é uma causa perdida. Ou seja, no final, 10 milhões de habitantes perdidos numa esquina da Europa, problema deles. Sinto muito, mas não vou solucionar o problema deles, honestamente. Bom, a gente está falando com o Francesco a mesma coisa, né? Que são apenas 10 milhões de pessoas. São Paulo tem 4 vezes mais do que Portugal, né? Então acho que o Adriano estava falando uma coisa que é bem interessante, que o brasileiro não é xenófobo, não é? Mas é muito brasileiro. É o que para você também, que é muito brasileiro. Então, se você traz um blog gringo e vai escrever em português errado, ou escrever uma coisa meio misturada, o brasileiro vai ficar com desconfiança e não vai acessar mais. Então, não é uma coisa ruim ser muito brasileiro. É ruim para o que vem de fora, né? Porque se você vem de fora a vender um produto, tem que conhecer primeiro como é o brasileiro, para tentar dar na chave justa para conquistar ele, né?
Então, por exemplo, no site, a gente tinha no começo dois editores brasileiros, mas que moravam no Chile. E não é a mesma coisa traduzir de espanhol a português. Então agora a gente tem 1, 2, 3, 4 editores só aqui no Campus Party. E a gente tem 2 mais no Brasil, a gente está procurando mais editores. A gente precisa ter uma presença maior em São Paulo. Porque a gente sabe como é o cara de Mato Grosso, tem a gente de Mato Grosso, tem Recife, Fortaleza e BH. Então a gente quer ver o que interessa o brasileiro dentro de cada estado, né? Que é uma coisa bem, bem importante. Eu acho que é mais importante saber o que acontece realmente no país do que ter preocupação do que acontece no Portugal, Moçambique, Angola, que eu acho que tanto faz. Ou Macau, ou Timor-Leste, ou tudo isso. Eu queria dizer que vocês estão de parabéns por estarem bravamente resistindo ao barulho, viu? A gente deve estar falando alguma coisa interessante aqui, porque está grave. Queria pedir aqui para o pessoal da mesa comentar uma questão bem prática, que, enfim, para todo mundo que tem blog, pode vir ajudar a funcionar, né? Existe alguma diferença técnica na blogagem fora e dentro do Brasil, em termos de formatação, tamanho, uso de enfim, acessórios, aplicativos, etc., ou basicamente o formato é o mesmo na hora de se fazer posts e criar blogs? Bom, é difícil falar sempre da gente, né? Mas no Firewire a gente pegou o mesmo WordPress e fez uma cópia do firewire.com para o .br. Mas a grande diferença não é nem nos plugins, nem nos aplicativos, nem nada. É os caras que escrevem. Os caras que estão aí, eu sempre falei, cara, seja bem brasileiro para escrever. Faça piada, faça post de coisas absurdas. Porque o brasileiro é bem alegre. Comparado com os outros povos aqui da América Latina, o brasileiro é o cara mais alegre de todos. O brasileiro pode estar fodido, mas o cara vai ficar alegre. Então, isso a gente tem leva mais para a tecnologia, né? Então, a gente acha um gadget que é absurdo, é ridículo. A gente vai publicar, mas vai fazer piada com isso, né? Então, eu acho que o negócio técnico, para nós, pelo menos, não faz grande diferença. A diferença tá no conteúdo. No conteúdo, por exemplo, aqui tem um monte de problemas com algumas empresas que patrocinam o Campus Party, por exemplo, a Speed em São Paulo, quando foi punida não foi autorizada para vender na internet. A gente tinha que fazer isso. A gente falou assim, como é possível? A gente tem que pegar bem, saber o que interessa para o brasileiro. E se a gente usa o WordPress ou Typepad, tanto faz. Eu acho que o mais importante é fazer diferença no conteúdo, o resto é mesmo. Eu queria perguntar se vocês concordam com isso. Eu não sei, me soa um pouco estereotipado falar do brasileiro como esse ser alegre. Eu acho que é uma impressão meio fácil. É verdade. Mas eu queria ouvir do pessoal daí se vocês acham que... Vocês são alegres ou não? É Rio, é alegre. Não, eu sei, mas é porque na média, se você pega 3 brasileiros, 3 argentinos e 3 chilenos, o brasileiro vai ficar bagunçando, embora eles não se conheçam. Eu sei que é meio estereotipado, mas a juventude brasileira é bem mais alegre do que a juventude chilena. Eu conheço a juventude chilena, a juventude argentina, e é bem mais sério, bem mais seco, como falou o Francesco antes. Não é só estereotipo, pode ser, mas é diferente. Bom, em relação à formatação do conteúdo, a gente aplica as mesmas regras na Espanha aqui. Então, escrever... não tem diferenças. Porque a única coisa que a gente teve um pouco de dificuldade, como eu já falei, é insistir com os editores a linkar, hiperlinkar, citar fontes, ou seja, utilizar a internet como deveria ser. Mas fora isso, eu não vejo muita diferença. A gente tem que
criar conteúdo bom e valem as mesmas regras. Concordo com o Francesco. Diferença, vamos falar de plataformas, tá? A forma de funcionamento, etc. O jeito que o Twitter funciona, o jeito que o blog funciona, o jeito que uma rede social funciona, é a mesma no mundo inteiro. Tanto que a gente não criou nenhuma. A gente usa aquelas que inventaram lá nos Estados Unidos, que inventaram pela Europa e assim por diante. O que muda, de fato, é o conteúdo. Porque o conteúdo, de novo, reflete cultura, reflete a forma de se expressar. Reflete a forma com que a gente dialoga com as outras pessoas. Mas até um certo ponto, eu não acho que o conteúdo também é totalmente diferente. As mídias sociais são mídias de relacionamento. E relacionamento é uma universal humana. Relacionamento é igual no mundo inteiro. A gente tem várias universais correspondentes em vários povos, e todos os povos documentados se comprova que existe casamento, existe funeral, existem certas coisas que são universais. Então o diálogo acaba sendo que meio que universal. Então a diferença é mínima para o conteúdo, mas é mínima. Bom, eu gostaria de recuperar três assuntos sobre os quais a gente falou, só porque tem algumas coisinhas que ficaram para trás aí. Pegando pela questão do profissionalismo, eu estou acompanhando aqui um pouco de orelhada a questão da monetização e da profissionalização do blog. É um interesse aparentemente muito, muito forte, pelo menos a jogar pelo Twitter aí. De toda maneira, eu acho assim que a questão da profissionalização dos blogs, eu sempre falo de uma perspectiva profissional, né? Eu não saí da minha carreira de executivo quase aos 40 anos para brincar. Eu vim para fazer um negócio, para fazer um veículo. E se eu pudesse dizer mais três coisas, além daquelas que eu já disse, é um cuidado muito grande com o tratamento de usuário. Um blog profissional, que é um veículo, ele tem que ter a noção de que o patrão é o usuário. E você não trata mal o seu patrão, mesmo quando ele está errado, mesmo quando ele é burro. E existem usuários burros, e existem usuários de má fé, e existem usuários que não te tratam bem. Se você é profissional, aí é que você precisa saber lidar com esse cara, ou com essa cara. Segundo ponto, um atendimento profissional ao seu anunciante, às agências, ao mercado que vai te sustentar como veículo. Existe ainda entre nós uma sensação, que a meu ver é absolutamente juvenil, de que a grande empresa, de que o anunciante, de que o sponsor é um inimigo, é uma ameaça, é um intruso. Não é. É parceiro. A começar pelo fato de que se não houvesse sponsors, se não houvesse grandes empresas dispostas a investir, nós não estaríamos aqui falando com vocês hoje. Vocês não estariam na condição de estar aqui sentados experimentando essa feira. Isso vale para um blog. E o blogueiro que quer se profissionalizar tem que ter essa consciência, que é a consciência de que ele está metido em um negócio. A menos que você opte por não profissionalizar. Aí esquece tudo isso. Mas se você quer profissionalizar e viver do seu blog, tenha a consciência de que você está dentro de uma engrenagem e de que você tem um negócio a gerir. Esse é o primeiro parágrafo ali. O segundo é sobre o brasileiro, que eu acho que ficou interessantíssima a nossa discussão aí antropológica e sociológica. Me faz pensar o seguinte, que esse individualismo que o brasileiro tem, que eu concordo 100% com você, foi você que falou. O brasileiro talvez seja o povo mais individualista do mundo, e é verdade. É isso que, de um lado, faz com que a gente seja amigo de todo mundo, porque você não tem um grupo, então esse grupo está aberto. Você não tem a sensação de família, então qualquer um pode ser da sua família. É por isso que o brasileiro demora um minuto para ficar amigo de infância de qualquer pessoa. Mas, ao mesmo tempo, esse individualismo faz com que nós não tenhamos nenhum senso de solidariedade. O brasileiro não reconhece o outro brasileiro como parte de alguma coisa em comum, porque ele é um. Não existe a brasilidade, assim como existe em outros povos. O argentino tem um senso de que ele pertence a alguma coisa. Nós não temos esse senso de que nós pertencemos a alguma coisa do ponto de vista nacional, de país, de comunidade. E eu encerro falando esse parágrafo, que talvez o primeiro senso de comunidade
a primeira experiência de comunidade interessante que o brasileiro está tendo, se permitindo ter, é exatamente na rede social e na blogosfera. Pela primeira vez, talvez nós nos sintamos fazendo parte de alguma coisa sem que isso nos dê urticária, sem que a gente se sinta preso. É bacana fazer parte de uma comunidade online, embora você não saiba quem seja o seu vizinho de cima e você não queira saber. E o terceiro ponto, o terceiro parágrafo, em relação à formatação de conteúdo, que é o ponto específico que o Juliano colocou aqui, eu, honestamente, eu acho que assim, a embalagem ela é importante até certo ponto, mas eu sou um homem de conteúdo, eu vou morrer defendendo a importância vital, essencial, fundamental para um veículo de ter bom conteúdo. As ferramentas, como já foi dito aqui, são basicamente universais, nós usamos as mesmas. E alguns padrões também são universais, você ter um bom design, você ter um ambiente agradável à leitura. O resto, meus amigos, é competição pela coisa mais difícil que existe hoje, que é tempo e atenção do seu cliente, do seu usuário. E aí você só resolve com bom conteúdo. E eu termino mesmo agora com uma provocação. Para mim, bom conteúdo é igual a bom jornalismo. E aí, vão se manifestar, não? Eu queria só lembrar, temos microfones aqui para quem não estiver tweetando, é só levantar a mão e a gente abre a palavra. Eu também não estou pegando algumas tweetadas que o Francesco pegou. Então, queria compartilhar uma primeira bem no caminho do que a gente estava falando. Onde que ela está? É da MC Moraes Costa. Cadê MC Moraes Costa? Deve estar vendo a distância, né? Ela diz aqui: como estão construindo relacionamento com os leitores de blogs fora do país? Ou seja, como que as empresas e indivíduos estão aprofundando, fidelizando, para usar uma palavra mercadológica, a relação com esses leitores, diferente do que acontece nos veículos tradicionais. Vamos de lá para cá? Como que estamos desenvolvendo relacionamento com leitores fora do Brasil e comparativamente aqui? Bom, eu, assim, na esmagadora maioria das vezes, o nosso leitor no guismo do Brasil é brasileiro. A gente tem alguns leitores de Portugal, alguns leitores de língua portuguesa em outros países. Temos também acesso de alguns usuários da América Latina, que talvez se sintam mais confortáveis em ler em português do que ler no guismo do americano. De modo geral, nós não lidamos com uma especificidade em relação a esses usuários. O que a gente está discutindo muito agora, um ano e meio depois do lançamento no guismo do Brasil, e com o... eu quero dar uma notícia em primeira mão, posso? Com o lançamento do nosso segundo empreendimento, que é o Jalopnik Brasil. Jalopnik, não sei se todos conhecem, é o Gizmodo dos carros. É o site para amantes de automóveis, para car lovers. E talvez seja o carro mais influente em relação a essa cultura de carro no mundo. A gente está trazendo agora para o Brasil, dentro da Spice Media, para ser o irmão do Gizmodo. E a gente está discutindo muito assim, qual é a nossa política exatamente de tratamento de usuário. O que existe hoje, a meu ver, não quero me estender muito, mas o que existe hoje, a meu ver, de diferente em relação aos meios em que eu já participei, como eu falei a vocês, eu já fui revisteiro muitos anos na Abril, já trabalhei em televisão também, a especificidade que eu vejo na internet, na blogosfera, é exatamente o tremendo acesso que o usuário tem aos outros usuários, e aos emissores dessa informação, ou seja, aos editores, e a própria interatividade. E alguns usuários fazem mau uso disso. Evidentemente, quando você tem 500, 600, 700 mil unique visitors, você tem gente de todo jeito lá dentro. E nós temos, é o trabalho que a gente está fazendo nesse momento de reflexão, é estabelecer policies de como lidar com diferentes usuários. Aquele usuário de má fé que entra querendo gerar uma flame war para que ele ganhe visibilidade, confrontando, provocando o editor-chefe de um blog, sem nenhum fundamento.
Esse tipo de gente existe, assim como existe um tipo de gente que gosta de sentar na plateia quando esse tipo de situação acontece. Como é que você lida com esse cidadão? Até que ponto, na outra ponta, você se transforma em amigo, em brother de um usuário que é seu fã? Quais são os limites? Quer dizer, tudo isso não existe na mídia tradicional. Tudo isso são fenômenos específicos da blogosfera para os quais a gente tem que estar preparado. E essa é uma reflexão que eu acho que está longe de acabar, mas que precisa começar urgentemente. É, a gente está aqui falando de um tema de globalização, só que eu não quero parecer um pouco piegas de falar sempre da mesma coisa, mas, gente, cultura, a forma de relacionamento é a mesma entre pessoas no mundo inteiro. O que hoje a gente está vivendo não é uma forma diferente de se relacionar brasileiro com brasileiro, holandês com holandês, americano com americano. O que a gente está vivendo hoje é um desafio muito maior que está acima de tudo isso. E aí eu queria até parafrasear ou citar, existe um sociólogo polonês chamado Zygmunt Bauman. E esse sociólogo, ele fala o seguinte: a gente vive uma modernidade líquida. As coisas hoje no mundo são líquidas, são fluidas. Ou seja, no mundo onde a velocidade é muito alta, os relacionamentos são fragmentados, são superficiais. E a mídia social está trazendo ainda mais essa fluidez, essa superficialidade para a sociedade. E o grande desafio, na realidade, na comunicação é como usar essas mídias rápidas, de alta velocidade de propagação, para criar vínculos duradouros. Então, assim, a questão vai para as bases das ciências, da sociologia até, inclusive. E aquilo que o Adriano estava comentando do individualismo, o individualismo, ele quebra o coletivismo. Só que na internet a gente está vendo iniciativas de crowdsourcing, né, de colaborações e Starbucks capturando ideia das pessoas e utilizando essas ideias para melhorar o seu desenvolvimento de produto, etc. Então, assim, existe meio que um paradoxo, porque se a gente vive numa modernidade líquida, como que essas iniciativas dão certo? Talvez esse seja o caminho para entender a forma de criar vínculos de comunicação entre pessoas. E aí parte de sendo da mesma nacionalidade ou não. E aí, vocês dois, como é que vocês se relacionam com a audiência? Bom, a primeira coisa que a gente faz é comentar quase todas as coisas e responder a todos os comentários, né? Se o cara fala alguma coisa, fala muito obrigado, a gente já tinha falado isso antes, linkar para alguma coisa, falar muito obrigado pela dica, muito obrigado pela correção. A gente sempre tem um contato bem direto, né? Que eu acho que cada vez que o site fica maior, fica mais complicado, né? Porque você tem maior quantidade de comentários. Mas sempre quando você olha um comentário que é interessante ou que está precisando ajuda, é simples, não demora nada a escrever uma ou duas linhas, um parágrafo e está pronto. Eu acho que fazer sentir os leitores parte do blog é muito importante. Por exemplo, às vezes a gente recebe comentário e fala: adoro o blog, eu sempre sigo, mas tem um erro nessa nota. Então o que você tem que fazer é: cara, muito obrigado, valeu pela força, e a gente corrigiu o erro. Mas sempre, sempre tem que criar uma comunidade de pequenas coisas, que é responder as mensagens, fazer enquetes, a gente está contratando agora editores, manda seu currículo, tem um contato bem, bem fluido, coisa que na mídia tradicional, que eu também sou jornalista, não tem. Com sorte de uma carta, um diretor, sei lá, que é muito unidirecional, né? Que o leitor manda, mas você só escolhe algumas coisas para responder. Mas no blog, você, eu acho que tem a responsabilidade de responder a qualquer um que escreve uma coisa que você acha que é importante responder. Qualquer um que está pedindo ajuda, é muito simples. E com isso você vai ganhando leitores. E o boca a boca entre os leitores vão gerando maior quantidade de visitas e dá para monetizar, que afinal é o negócio de tudo isso. Porque o blog, você tem que saber que 2 ou 3 anos você vai ter que gastar, vai ter que investir muito dinheiro para poder ter uma massa crítica de 100 mil, 200 mil usuários por mês para poder vender alguma coisa. E aí os primeiros momentos é muito complicado. E se você tem um feedback muito bom com os leitores, isso aí vai ser mais simples. Mas
sempre o relacionamento com os leitores é fundamental. Sem isso, não há blog, porque você não pode fazer um blog só com matérias e conteúdo ótimo, mas sem resposta para os leitores. Senão você vai e cria um diário, um jornal, uma rádio, né? Então, eu acho que sem o público não há blog. É direto, sem o público não há blog. Bom, com os usuários, como já falaram outras pessoas, o usuário é de alguma forma o dono do site. Então tem que ter o máximo respeito. Também se o cara fala coisas burras. No nosso site, obviamente, sempre tentamos conversar, sempre responder aos comentários dos leitores. Aceitamos críticas agressivas também. O que nunca aceitamos são palavrões. Então, se alguém entra e começa a insultar o editor ou outros usuários, a gente corta sem piedade. E a gente faz questão que a nossa comunidade seja uma comunidade saudável. A gente faz a mesma coisa aqui no Brasil como a gente faz na Espanha. Pergunta? Oi, tudo bem? A minha pergunta para vocês é um pouco fora do universo do usuário, mas é o que vocês acham do papel de ferramentas como o Tecnorate para promover essa globalização de blogs, quer dizer, um ambiente onde a gente tem um índice de blogs para consumir e como a gente faz para o Tecnorate ser global, digamos assim. Deixa eu ver se eu entendi a pergunta. Está querendo saber como uma ferramenta que foi construída para blogs que são escritos em inglês podem beneficiar blogs de outras línguas, é isso? É isso. Isso dos indexadores de blogs é uma das diferenças que eu descobri entre o Brasil e a Espanha. Na Espanha tem um indexador muito conhecido que chama Meneame, meneame.net, que é conhecido por todo mundo e que dá muita... junta muito a blogosfera e permite aos melhores posts, ao melhor conteúdo aparecer. Aqui no Brasil eu acho que ainda não tem um dominador como o Tecnorate nos Estados Unidos ou Meneame na Espanha. A gente trabalha com vários indexadores, tem o Ocioso, que é um indexador manual, tem o Blogs, tem muitos. A gente sente falta disso, a gente gostaria de ter um indexador alla Tecnorate que seja reconhecido pela blogosfera, que ajude todo mundo a marketear conteúdo bom e votado pelos usuários. Bom, na verdade, até onde eu sei, o Tecnorate não está mais indexando sites de língua não inglesa. A gente usava o contador do Tecnorate no Gizmodo e era até lúdico, a gente olhava todo dia ali as mudanças, a gente estava já baixando da casa dos 3K, né? Já estava ganhando o selo 3K, entrando na faixa dos 3 mil sites mais influentes do mundo, quando eles cortaram o serviço. Nós, no Gizmo do Brasil, hoje estamos em busca de um novo contador, de um novo indexador que possa substituir bem o Tecnorate. Se vocês têm alguma boa sugestão aqui na mesa ou aí nas cadeiras, por favor, me enviem por e-mail, por Twitter, eu vou adorar receber. A gente gostava. Qual que é o seu nome? Eldio. Eu queria saber, Adriano, a partir de quantos visitantes por mês eu consigo monetizar o meu blog no Brasil e qual que é o parâmetro que eu uso para cobrar os anúncios? Essa é uma conversa, eu acho que foge bastante, né, do que a gente está falando. Não sei se é... que o pessoal está acompanhando uma outra discussão. Tudo bem da gente seguir essa linha ou seguimos no nosso? E aí? Então, vamos adiante. Manda ver, Adriano. É interessante. Se você tem um blog que é acessado todo dia pelos 100 principais empresários do Brasil, você não precisa ter mais usuário único. Com 100 você monetiza o teu blog. Se você me garantir que o Gerdau tá lendo o teu blog, Antônio Hermírio, Olavo Setúbal, toda essa turma aí, você só precisa de 100 usuários unique visitors.
Não sei se eu estou te devolvendo essa, uma provocação, quer dizer, ao mesmo tempo, se você tem 1 milhão de usuários únicos no teu blog, você não sabe quem são, ou são pessoas que não interessam a ninguém, do ponto de vista do anunciante, é um público que não interessa, não adianta. Então não é o número, mas é um equilíbrio entre a qualidade e a quantidade da tua audiência, a tua capacidade de explicar para quem quer que venha anunciar no teu site, de por que, que a tua audiência é interessante para a comunicação dessa marca. Existe uma revista, só para finalizar, existe uma revista na Editora Abril, que chama CIO Corporate. Ela é uma revista que não vai para a banca. Ela vai para a banca para constar, para fazer um branding de si mesma. Mas, na verdade, ela tem uma circulação dirigida, ela vai para 1.500 ou 3 mil pessoas, que são os CIOs, que são os Chief Information Officers das companhias, os caras que realmente compram as tecnologias. E essa revista é cheia de anúncios. E ela tem 3 mil leitores, mas são os 3 mil leitores que aqueles anunciantes querem atingir. Alguém mais? Oi. Bom, meu nome é Gabriela, eu sou mineira, jornalista e trabalho com social media e educação corporativa. E eu tenho duas perguntas. A primeira é para a Adriana, eu também concordo com vocês que conteúdo, bom conteúdo é o que segura mesmo. E eu queria entender, já que para você bom conteúdo é bom jornalismo, então o que é bom jornalismo para você? E a segunda é do ponto de vista dos usuários, aí foi discutido muito em portais abertos. Queria ver a perspectiva de vocês, tanto internamente, tanto no Brasil quanto fora, como valorizar a participação deles, como trazer eles para participar mais das mídias sociais, no ambiente corporativo. Excelente pergunta. Bom jornalismo. A gente poderia fazer várias mesas como essa aqui para a gente tentar definir. Existem alguns parâmetros. Talvez seja mais interessante falar em casos mais práticos. Você fazer sempre uma apuração da informação que você está passando. Não apenas copiar ou linkar coisas sem realmente você checar. A checagem é a base do jornalismo, é a reportagem. Isso não se faz e deveria se fazer com muito mais frequência na internet, no conteúdo da internet. A sua capacidade de apurar com isenção, com pluralidade, com objetividade, contar bem uma boa história. Talvez essa seja o grande resumo do bom jornalismo. Você contar bem uma boa história. O que é bom conteúdo? O que, que faz um grande repórter? Um grande repórter, ele vai aprender uma história que ele não conhece, para depois explicar, contar essa história para outra pessoa, que está pagando a ele para fazer esse meio campo. Ninguém consegue explicar aquilo que não entendeu. Acho que, assim, para caber dentro de uma fala seria isso. Mas essa é uma tremenda discussão. Eu tenho uma lista gerada pelos dois melhores jornalistas nas suas respectivas gerações aqui no Brasil, sob a minha opinião. Uma lista gerada por Paulo Nogueira e por José Roberto Guzzo. José Roberto Guzzo é um sujeito que pegou a Veja em 1974 com 100 mil exemplares e largou a Veja em 1990 com 1 milhão e 200 mil exemplares. Paulo Nogueira reformou o Exame, reformou a Época agora, criou a Época Negócios, criou a Época São Paulo. São dois jornalistas da velha guarda, mas que nos oferecem a nós, produtores de conteúdo aqui do mundo digital, um decálogo de 10 regras de como escrever, de como apurar, de como fazer bom conteúdo. Eu tenho isso. Isso não está publicado em lugar nenhum. Isso foi para consumo interno. Quem quiser, me escreva, que eu tenho o maior prazer em enviar para vocês. De novo, ou pelo e-mail, ou pelo Twitter, como vocês quiserem, tá bom? Complementando com isso, Adriano, tem uma pequena diferença entre o que se publica no Mães ainda. O que se publica num jornal, numa revista ou no blog. No blog você tem que contar uma boa história, mas tem que ter a capacidade muito rara, que acho que os jornalistas não se ensinam na faculdade, que é resumir, que contar uma boa história em
poucas linhas. Então, se você entra num blog que seus posts são compridos demais, bom, embora você seja um bom leitor, eu acho que você vai ficar chateado no começo. Mas tem que três coisas fundamentais para ser um bom blogueiro, diferenciando-se do seu bom jornalista. Primeiro, escolher bem as notícias. Eu acho que com a quantidade de informação que está dando volta na internet, você, mais que jornalista, tem que ser um curador de notícias, né? Tem que pegar as melhores, tem que ir para o supermercado. Então, a internet, o mesmo supermercado, onde tem informações de diferentes áreas. Tem os carros, a internet, o futebol, tem um monte de coisa. E você tem que pegar as melhores coisas. Então, você tem que ter critério para escolher as notícias. Segundo, você tem que escrever bem, mas escrever curtos, muitas vezes. E terceiro, você tem que ter sensibilidade para o que o povo quer. E isso muda de país em país. É por isso que não é a fórmula não é a mesma do dízimo dos Estados Unidos, do dízimo do Brasil, o que acontece conosco também. Então, é bem especial, graças a essas três qualidades, não ensinam muitas vezes na faculdade de jornalismo. Porque você tem que ficar, não sei, tem que ficar bem esperto com o que quer o povo. Porque você pode fazer um jornalismo excelente, mas se o povo não quer ler, isso não é ser um bom blogueiro. É isso. Perguntas? Eu queria só... Ela tinha uma segunda pergunta que eu acho que a gente meio que não respondeu, que é como trazer usuários, né? E aí, então, a gente falou de conteúdo e tal. Eu queria primeiro botar um ponto em reflexão, e eu colocaria mais uma característica que talvez não seja ensinada para os jornalistas, que seria... e talvez essa, na verdade, não é nem se ensina, é a escola da vida, que é saber se relacionar com as pessoas e saber criar vínculos com as pessoas. Então, o jornalista, quando ele vai gerar conteúdo num blog corporativo, por exemplo, ele tem que saber capturar o relacionamento que ele tem com aquela audiência para trazer valor de volta para a empresa. Porque senão, esse vínculo blog corporativo fica cortado. E a mídia social, ela é duas coisas, né? É uma mídia de relacionamento e ela é uma mídia democrática, né? Então, aí entra a questão do citizen journalism, e aí tem uma série de outros vertentes aí no meio. Então... essa qualidade é uma qualidade que também é importante, né? E aí você tem um choque de objetivos aí. Tem um choque de objetivo que é, quando você faz um blog, por exemplo, corporativo, você quer alcance via conteúdo bom ou você quer retorno daquelas pessoas, fidelização dos clientes. E isso é relacionamento. Então, não é só conteúdo bom. Tem que saber criar vínculo com aquela audiência, porque senão ela não volta. Ah, legal, você pode se posicionar muito bem no Google, quando digitar o nome da tua empresa, você, ou o produto da tua empresa, você vai ser o primeiro resultado, graças ao blog, mas de nada adianta se a empresa não conseguir capturar do relacionamento com os clientes valor. Porque só assim que a gente consegue, dentro de uma estratégia de uma empresa, fazer um melhor planejamento estratégico para o passo seguinte da empresa, lançar novos produtos e assim por diante. Então, relacionamento também é um ponto crucial. Faltam 10 minutinhos. Eu queria oferecer aqui para a mesa 2 minutos para cada pessoa para ela encerrar. Daqui para... Já acabou. Daqui para lá, pode ser? Tá, vamos... todo mundo falando Twitter também. Tá. Tem mais 15? Não. Tem mais 15? Tá. Bom, eu quero agradecer mais uma vez ao Ednei, ao Juliano, o convite que me fizeram. Foi um prazer muito grande estar aqui com vocês, poder trocar um pouco das ideias. Acabou passando bem rápido. A impressão que eu tenho é que a gente poderia continuar esse papo aí por mais tempo. Então não nos resta alternativa senão continuar esse papo em outro lugar, talvez pela internet mesmo. Eu queria deixar o meu e-mail aqui, meu Twitter, para quem tiver interesse de entrar em contato. O meu e-mail é adriano@gizmodo.com.br. Sintam-se à vontade para entrar em contato, trocar ideias, perguntar, enviar currículos, fazer propostas de compra de ações, o que vocês quiserem. E o meu Twitter é adrianosilva29, tudo junto, como aliás são todas as terminações do Twitter. Tá bom? Muito obrigado, foi um prazer. Até a próxima.
De novo, agradeço a presença de todos vocês, obrigado pela atenção, e também obrigado aos organizadores aí pelo convite. Meu Twitter é @FabioCipriani, tudo junto com C, ou Cipriani, né, italiano, aqui do meu lado, Francesco aqui. Bom, muito obrigado. O meu Twitter é Macaia, M-A-C-A-I-A. E vocês encontram o Weblog CCL, o site, tanto em espanhol quanto em português. E vamos buscar mais blogueiros para os próximos blogs. Também. Bom, quero agradecer o convite. Estou muito contente de vir para o Capstaff, para a minha primeira vez aqui. Tomara que esse evento lindo tenha logo no Chile. É, porque vocês conhecem também o país que é o Chile, que é muito bonito. Então, o Twitter do FireWire é @FWBR, que é FireWire Brasil. FWBR, não é? Tudo bem? Tudo bem. E também eu queria falar uma coisa, eu tinha uns comentários que falam que jornalista não é blogueiro, nem blogueiro não é jornalista. Eu acho que ser blogueiro é mais complicado do que ser jornalista. Porque muitas vezes o jornalista chega no trabalho e fala, ah, cara, você tem que ler algum artigo de tal coisa. Ah, você escreve, você foi ensinado para isso, né? Escreve e pronto. O blogueiro tem que escrever, responder, gestionar, ganhar dinheiro. Então é muito mais complicado ser blogueiro do que ser jornalista, mas ao mesmo tempo é muito mais divertido, porque você tem que fazer um pouco de jornalista, de engenheiro comercial, de publicitário, até de designer e de um montão de coisas, né? Porque você pode ter uma outra pessoa trabalhando, mas você tem que saber o que a outra pessoa está fazendo. Você tem que saber um pouco de tudo, tecnologia, o que está escrevendo. Então, é bem interessante. Muito obrigado. Então é isso, pessoal. Obrigado pela participação de todo mundo. Espero que vocês tenham aproveitado. Eu convido agora, então, agradeço a mesa aqui, uma mesa privilegiada. Chamo, então, o Ednei para assumir aqui os próximos trabalhos. Obrigado. Obrigado, pessoal. Muito bom. Desculpa as confusões do som, mas... No áudio que ficou gravado, foi direto do microfone, então quem não ouviu direito vai poder ouvir novamente. Obrigado, Juliano, obrigado, Francisco, Gabriel, Fábio, Adriano, obrigado pelo debate, pessoal, obrigado pela presença de vocês aqui. Não, tranquilo, deixar mais um tempinho aí, pessoal, anotar com calma.